certeza que é o terceiro, mano. A dica pra parar de parecer um cartão, você deixa o seu celular parado aí dentro e cancela o cartão. Ah, obrigada. Você acha que tem alguma coisa que pode me ajudar? Agora a sanitização do bonde.
cada vez, atenção lá embaixo.
Quando vocês quiserem seguir lá pro Pão de Açúcar, é só vocês seguirem nessa direção aqui. Vocês vão chegar na praça de alimentação, descer dois lances de escada, já vão sair de frente para a próxima estação, tá bom? Aí a cada 20 minutos vai ter um bondinho lá esperando vocês. Tá bom? Nada. Tudo bem? Empurrando uma amassando meu óculos. Aqui da frente, ó. Ela é mais bonita aqui. Uma aqui e outra aí, né? Não, porque tá escuro essa pessoa, tem que iluminar essa abençoada. Peraí, calma aí que eu tiro ideia. Calma aí que eu tiro ideia. Não, amor, aqui ilumina até a luz aqui agora. Não tá? Depois que tá? Vai ali pra Manu tirar foto? Olha pro vovô aqui. Olha pro vovô, Sara. Aqui, olha pro vovô. Sara, pega a mão aqui, ó. Cadê a mão? Olha pra sua mãe aí. É pra tirar foto do outro? Да, оказалось, что победили с португальцами. Океана. Cadê a nossa criança hoje? Agora tá com o seu.
Boa tarde, querido. Obrigado. Querem ali?
parte inteira com aquela clássica. Eu acho que é a mesma casa. Dá a impressão que é, né? Dá. É aquela praia de Janeiro. A praia de O bom é que é tem surpresa, você chega lá, uau, pô, que... Eu não esperava nada, né, mas... Vai ser bom.
licença. Outra coisa, que é minha. Nada, vamos tirar. Passa na bandeira. Tira a bandeira, tá bom, depois passa.